Democracia e golpe. É o tema do nosso convidado, que é advogado, já foi vereador, já foi deputado estadual, foi secretário municipal de habilitação, de habitação e desenvolvimento do município de São Paulo e hoje é deputado federal e uma das principais lideranças de oposição. Vamos receber Paulo Teixeira. O meu tema é o tema da democracia. Hum? E acho que o Brasil. Esse é um tema caro ao Brasil, porque, ao longo da história do país, o povo participou pouco dessa história. O voto analfabeto, que era a grande massa do povo brasileiro, é muito recente, é da Constituição de 88. Até então, a elite negou ao povo o direito da sua participação. Toda vez que o povo avançava nos seus direitos, a elite rompia o pacto democrático. Isso aconteceu em 1964. Um governo popular. O Jango tinha mais de 70% de aprovação como presidente da República. E propôs um conjunto de reformas reforma. Agrária, reforma urbana, reforma no sistema bancário, reformas que dialogavam com o povo brasileiro e expandiam a democracia. O salário mínimo do Jango foi um salário mínimo cresceu muito. E ele tinha 70% de aprovação. E ali a elite rompeu o Pacto Democrático, e impôs uma ditadura civil e militar por 20 anos. Então, toda vez que o povo começou a, a ter direitos, a implementar esses direitos, a elite avança sobre o sistema político. Ela levou à morte o Getúlio Vargas, derrubou o João Goulart. Né? E foi às ruas, depois de 20 anos, contra a ditadura. Um amplo movimento social no Brasil, no, nas cidades, nas periferias das cidades, a Igreja Católica, a esquerda que lutou contra a ditadura, a intelectualidade progressista, foram as suas e conseguiram derrubar a ditadura. Mas foi feita uma transição por cima. A nova República não foi uma ruptura do regime militar para um regime civil. Foi uma transição negociada por cima, onde se manteve uma série de questões, inclusive de não prender quem torturou, matou e reprimiu no Brasil. Mas eu acho que num, um tempo importante foi o tempo da Constituição, a chamada Constituição cidadã. Ela... Tinha uma promessa de desenvolvimento, um programa de desenvolvimento do país, ao mesmo tempo, aliado a um programa de direitos, de ampliação de direitos. A Constituição de 88 foi um processo que a, o povo brasileiro participou ativamente daquela Constituição. E ela, enquanto programa, é um programa de desenvolvimento. Reconhece que o Brasil é um país. Um, subdesenvolvido e propõe um programa de desenvolvimento e um programa de implementação de direitos. Mas fim da constituição, ao invés de nós entrarmos num processo político para implementação daquele programa, nós entramos na contramão da implementação do seu programa, que foi o período do neoliberalismo, principalmente dos governos Fernando Collor de Mello e Fernando Henrique Cardoso. E esses dois governos foram na contramão do que a Constituição propunha. E, ao invés de implementar um programa de desenvolvimento, implementaram um programa de retirada de direitos, de diminuição do poder do Brasil no contexto mundial, de, de, de diminuição da potência econômica que nós então éramos. O fato é que começa o governo Lula, e, na minha opinião, o que o governo Lula faz é implementar a Constituição. Implementar o seu programa de desenvolvimento, uma economia nacional, potente, um país com soberania, um país que desenvolve tecnologia, não é por acaso que nesse período que a Petrobras descobre o petróleo no pré-sal, que é alta tecnologia na área de geologia, é? um programa de implementação de, de direitos. Com ampliação do financiamento para a educação, ampliação do financiamento para a moradia, implementação de programas urbanos, ampliação do financiamento para a infraestrutura, um, uma, um programa de emprego, foram gerados 20 milhões de empregos. Né? E, portanto, o Brasil viveu um tempo importante, um tempo de bonança. Isso foi de 2003 a 2009. E depois Lula elege a Dilma, esse programa continua, até as eleições de 2014, quando a oposição não aceitou o resultado e fez com a Dilma o que dizia que faria com Getúlio, que foi bem sucedida ali. Não deixe ser candidato. Se for candidato, não deixa se eleger. Se eleger, não deixe tomar posse. Se tomar posse, não deixe governar. Com Getúlio foi assim. Levaram ele ao suicídio. E com a Dilma foi assim. Não queria que ela fosse candidata, não queria que ela se elegesse, não queria dar posse a ela, não deixaram governar e romperam o pacto democrático. Aí aconteceu é, o golpe que o Vanderlei Guilherme dos Santos chama do golpe parlamentar. Uma maioria parlamentar baseada no financiamento privado de grandes empresas, que esse escândalo está é, demonstrando, né, derruba uma presidenta sem preencher os critérios que a Constituição prevê, que tinha que cometer um crime de responsabilidade. Ela não cometeu o crime de responsabilidade. Ela foi retirada sem perder os seus direitos políticos sequer. Então foi um, um golpe parlamentar, mas não foi só um golpe parlamentar, foi um golpe empresarial. A Fiesp, a Federação das Indústrias de São Paulo, comandou aquela história do pato amarelo, que nós estamos pagando o pato amarelo. Né? É, a Globo, a mídia coordenou o golpe, a Globo convocava o golpe. Teve um domingo que a Globo deixou de transmitir o jogo do Santos para convocar o golpe. É, e um golpe também judicial. Essa equipe do Moro ele atuou de maneira a criminalizar o partido do governo, expô-lo, cometeu uma série de ilegalidades, entre elas de quebrar o sigilo de uma conversa do Lula com a Dilma, um juiz de primeiro grau, que não tinha competência para isso, cometeu uma profunda ilegalidade e continuou com o caso. Então, foi um golpe judicial, midiático, empresarial e parlamentar. Para implementar o que? Implementar um retrocesso. Não é? Aí eu faço um parênteses. O capitalismo viveu em 2009 uma crise, e essa crise se deveu exatamente à falta de regulamentação do sistema financeiro que criou uma, um castelo de cartas e que ruiu o castelo de cartas e levou o mundo à crise. E essa crise gerou uma série de consequências para o mundo. Foram eliminados mais de 80 milhões de empregos em todo o mundo não é? e retirada de direitos em todo o mundo. No período Dilma e Lula, protegeu o Brasil e a América Latina do neoliberalismo. Não é? Mas o que aconteceu em 2010 é que, o sistema financeiro não só levou o mundo à crise, como ele também foi o vencedor. Ele levou o mundo à crise e acumulou capital. É aquele livro do Piketty que mostra como houve uma concentração de riquezas a partir de 2010, em que o capitalismo concentrou mais riqueza e aumentou a pobreza no mundo. Hoje, Oito famílias detêm a mesma riqueza que metade da humanidade, metade mais pobre da humanidade. Então, uma profunda concentração de renda. E o neoliberalismo não só venceu, como foi por cima dos Estados Nacionais para pegar os seus orçamentos. Olha o que aconteceu em Portugal, na Espanha, na Itália, na Grécia. Né? E veio para a América Latina, derrubou vários governos, derrubou o governo do Lugo, no Paraguai, em Honduras. Portanto, o que aconteceu no Brasil foi um golpe com o objetivo de implementar a ideologia neoliberal. O que é a ideologia neoliberal? É o domínio do capital financeiro, o domínio a partir da tecnologia e do setor militar. Então, qual é a agenda que eles implementaram esses anos? Primeiro, congelar o orçamento público por 20 anos. Na baixa, no pior momento do orçamento, é zero. 15% desse orçamento é para pagar banco. E se aumentar, vai continuar sendo 15%. Então, 15 de 100 é 15%, mas 15 de 1.000 é muito mais que 15%. Então, em 20 anos, eles disseram o seguinte: vocês não vão poder investir. Em 20 anos, vocês vão ter que pagar juros. Para o segmento financeiro. Essa foi a grande feito deles. Não vai dinheiro para a educação, não vai dinheiro para a saúde, não vai dinheiro para a moradia, vai ter que pagar juros por banqueiros por 20 anos. Esse é a primeira agenda do golpe. A segunda agenda do golpe foi exatamente entregar parte do pré-sal descoberto para as empresas petrolíferas estrangeiras. A terceira agenda do, do golpe foi a mudança na legislação trabalhista. Fazendo com que o trabalho fosse precarizado ao extremo. Todas as modalidades de precarização do trabalho. Isso vai destruir a Previdência, essa é a maior destruição à Previdência, mas toda a precarização do mercado de trabalho. Trabalho de todo tipo precário, em que o trabalhador não terá mais proteção. E agora vão tentar ir por cima da Previdência dia 19, mentindo para o povo brasileiro. Porque eles estão tirando o direito do povo brasileiro, dos mais pobres, do trabalhador rural. Eles estão mentindo nessa propaganda que estão fazendo na, nos rádios do Brasil inteiro. Essa é a agenda do golpe. E o momento dessa agenda agora é fraudar as eleições. Como fraudar as eleições? Tirando o Lula, que é o principal concorrente das eleições. É o momento seguinte do golpe. Tava com data marcada 24 de janeiro em Porto Alegre três desembargadores para confirmar uma sentença de um juiz partidário, um juiz que tem lado, um juiz que é ligado ao Departamento de Estado norte-americano. Portanto, a tentativa agora é fraudar as eleições, é tirar o principal jogador, é como se alguém diante da seleção brasileira falasse: ah, "Nós vamos tirar o Neymar de campo" que fizeram isso na Copa de 14, derrubaram o Neymar, nós levamos 7 a 1 no jogo seguinte. É o que eles estão tentando fazer com o Lula. E o segundo momento do golpe é implantar o semi-parlamentarismo. O que é o semi-parlamentarismo? É o esvaziamento do presidencialismo. Toda vez que a elite brasileira quer tirar poder do povo, ela propõe o parlamentarismo. E toda vez que o povo discute esse tema ele diz não eu não quero eu quero o presidencialismo que o meu voto vale igual o voto do dono do banco do itaú o meu voto vale igual ao dono da odebrecht portanto esses são os dois são as duas agendas do golpe o que é o neoliberalismo é o domínio do sistema financeiro como ele chega na cabeça das pessoas ele impõe ao trabalhador um forte é, trabalho, né? no sentido de fazer com que o trabalhador tenha que apresentar competitividade. Essa história desse controle que se faz do trabalho humano e ele tem que apresentar a todo momento melhores e melhores resultados. Uma massa imensa de desempregados, são 14 milhões de desempregados no Brasil, que às vezes tem que preparar a sua forma de subsistência. Isso vocês veem aos montões nas periferias da cidade, no centro da cidade, no um trabalho informal, é a ideia de que o que vale não é o espaço público, mas o que vale é o espaço privado, o que vale é o esforço humano, não o voto que eu dou, a política que sai, mas o esforço que eu faço. Portanto, o neoliberalismo ele põe na cabeça das pessoas a ideia é que a política não tem importância. O que tem importância é o esforço pessoal, não a opção política que a pessoa faça. Não é? E que a solução, já que ele não dá escola boa, não dá saúde de qualidade, não dá é, os serviços, o, a saída é a compra desses serviços no mercado. Então, eu não tenho segurança, eu vou morar num condomínio. Eu não tenho saúde, eu vou fazer um plano de saúde. Ainda que, no final, quem vai atender ele é o SUS, já que o plano vai recusá-lo. Portanto, a alternativa nossa é uma alternativa da resistência: primeiro, impedir que eles fraudem as eleições. Em segundo lugar, impedir que eles implementem esse semi-parlamentarismo. Em terceiro lugar, garantir nesse processo de resistência que não se mexa na previdência pública. A previdência pública é o maior programa de proteção social que nós temos no país. É o que chega nos cantões, no interior. É o que protege os mais pobres. É a previdência pública. Então são momentos de resistência de um lado. E de valorização da política de outro lado, de incentivo à participação política. Por isso que Lauro de Freitas é um laboratório, essa Univerão, é um laboratório orçamento participativo, é um laboratório de participação política e de resistência não é? contra um mercado que elege os seus inimigos. Quem são os inimigos do mercado? Os pobres. Os pobres são os inimigos, e por isso destina uma legislação penal e processual penal dura. Vá numa cadeia, quem está lá na cadeia? São jovens, pobres e negros. Muitas vezes o juiz nem lê o processo. Quem acusa, às vezes, é o soldado, o, o promotor referenda aquela acusação e o juiz julga aquela acusação com penas duríssimas de pessoas que. Poderiam dar enorme contribuição para a sociedade, mas estão presas. E agora eles escolhem a esquerda como inimiga, porque é exatamente o processo quem faz o contraponto ao neoliberalismo. Assim, a democracia brasileira tem que levar em conta o seguinte: nós temos que democratizar os meios de comunicação de massa. Não há democracia no Brasil enquanto só a Rede Globo disser o que acontece no Brasil. Você tem que democratizar os meios de comunicação de massa e fazer com que uma TV como essa TVE é, possa transmitir o campeonato brasileiro de futebol. E aí então você vai disputar quem tem ou não popularidade, quem tem ou não capacidade de chegar no público. Tem que democratizar o poder judiciário. Você tem que ter um poder judiciário que respeite a Constituição. E é momento de mobilizar o país para que não tenha fraude nas eleições, não tenha essa situação de mexer na Previdência, que eles vão vir com toda a força para mexer na Previdência, e que você possa, nesse processo fazer um processo capaz dessa resistência, gerar um processo novo de um programa alternativo ao neoliberalismo, que leva o Brasil a crescer de novo, a gerar emprego formal, a distribuir renda, a taxar as grandes fortunas e as grandes heranças, a melhorar a escola pública, a melhorar a saúde pública, melhorar a segurança pública e criar uma democracia de alta intensidade em que o povo brasileiro participe efetivamente desse processo. Então são essas as iniciais considerações aqui. Eu queria saber, e aí a pergunta muito suscita mesmo, eu queria saber como pensar capital, burguesia, enfim, como pensar a burguesia, o capital, pensando o um antagonismo entre isso e a democracia, visto que quando a burguesia ela não quer mais aquele, aquele setor que ela deixou antes, ela simplesmente tira a força, como agora aconteceu é, com Dilma, ela simplesmente tira setores que ela deixou anteriormente entrar no Estado, e ela tira simplesmente porque ela quer tirar na raiz agora todos os direitos, todo, enfim, todas as relações sociais que, que foram conquistadas durante anos. Eu quero saber como é que pensar... Disputar ainda esse Estado, ou disputar ainda a, sociedade, ou disputar a institucionalidade, visto que, a qualquer momento, a gente pode ter uma ruptura de novo, porque a gente não tem garantia nenhuma que não, não existirá outra ruptura democrática. E sim, a gente pensar em outras formas também de luta e emancipação da sociedade, emancipação política e transformação social. Quem manda no Brasil hoje é o Banco Itaú e o Bradesco. Eles que nomearam o presidente do Banco Central e o ministro. Da fazenda. Nunca se ganhou tanto com juros, porque como é que você ganha com juros? É a diferença dos juros da Selic com a inflação. É altíssima. Esse, eles estão ganhando muito. E toda a política de pagamento. O ano passado eles ficaram com um trilhão de reais em pagamento de juros. Um trilhão de reais em pagamento de juros. Vocês imaginam o que seria isso em infraestrutura, em geração de emprego, investimento. Na educação. Né? Hoje nós vivemos uma democracia de aparência. Né? O, os teóricos dizem que o estado de exceção é, é, é o estágio político do neoliberalismo. É o estado de exceção, ele não convive com a democracia. Então nós não temos só que evitar que isso aconteça de novo. Nós. Nós temos que reconquistar a nossa democracia e assim aprofundá-la para que ela não seja mais golpeada, que ela não seja mais capturada pelos grandes capitais. Então, tem um trabalho político a ser feito no nosso país de mobilização social, de conscientização, de mudança desse estado de letargia né, que, na minha opinião, Vem de um lado do sofrimento do povo que está desempregado, ou quem está empregado está com uma, uma carga muito pesada sobre suas costas, mas também vem de um bombardeio de mídia que se espalha na cabeça das pessoas e que quer retirar as pessoas da política. Porque o neoliberalismo, como ele não vai oferecer direitos, ele tem que é, diminuir o instrumento da conquista de direitos, que é a política. É falar que a política não serve para nada, que a política é o lugar da corrupção, que nenhum político interessa. E, assim, desanimar o povo a participar da política. O nosso trabalho é exatamente o contrário: é conquistar o povo para a política, conquistar a juventude para a política. Participar a, nas nossas, em todos os nossos espaços. Criar de novo um caudaloso movimento para a reconquista da democracia e colocar um freio no capital. Aonde que erramos? Eu acho que nós deixamos de fazer, de um lado, uma reforma política. Em segundo lugar, quando a gente foi enfrentar a crise, você não enfrentou o tema do sistema tributário. Então, não teve uma reforma tributária também. Quem paga imposto no Brasil são os pobres. Os ricos não pagam impostos. Os ricos, o que eles fazem com os seus bens? Eles põem numa empresa. E a empresa gera o bem-estar deles, e na pessoa física eles são pobres. É assim que os ricos fazem. Então, eles não pagam impostos. Nós devíamos ter feito. Um processo para mudar o sistema tributário, fazendo com que os ricos pagassem impostos e desonerassem os pobres e a classe média. Porque a classe média também está sufocada e foi ela que, muitas vezes, a partir do seu sufoco foi para as ruas como bucha de canhão. Então, nós teríamos que ter feito uma reforma tributária. E nós teríamos que democratizar a mídia. Por exemplo, qual é a principal empresa de comunicação da, da Inglaterra? É a BBC. O que é a BBC? É uma empresa pública de comunicação. Qual é a principal empresa de comunicação do Japão? É uma empresa pública. Não, você não vai privatizar a Globo. A Globo continua, mas vai ter uma empresa pública que vai dar notícia honesta, sem manipulação.